Olá para você que está ligado na programação da TV Câmara Campinas. Hoje um programa muito especial. É o meu bairro na TV. A gente vai falar curiosidades sobre o Parque Santa Bárbara aqui em Campinas. A gente vai mostrar uma galera bem bacana de uma companhia de teatro. A gente vai mostrar também um bosque, que é um sucesso aqui no bairro. A galera faz exercício, é muito legal. A gente, claro que teve a oportunidade também de conversar com os moradores aqui do bairro. Mas olha, também tem o lado do lixão. Você sabia que tinha um lixão aqui no Parque Santa Bárbara? Pois é, a gente vai falar sobre isso também. Agora, claro, a cereja do bolo é um bar que tem aqui no bairro, onde a galera come pé de frango. É isso mesmo. Olha, tá imperdível, vale a pena você ficar com a gente. O Parque Santa Bárbara surgiu no final da década de 1970. A Roberta conhece bem o bairro, afinal mora por aqui desde quando era criança. De modo geral, assim, é um bairro que não tem muito índice de violência, né? A gente não vê muita essa violência presente, não é um bairro considerado muito violento, embora em alguns momentos tenha algumas ocorrências de assalto, mas de violência que eu falo assim, de não poder andar na rua, a gente ainda vê os moradores sentados na calçada, né, conversando com vizinhas, crianças brincando na rua, algumas pessoas passeando, ó, tem gente que passeia na rua tranquilamente, então não é um bairro assim que a gente fica totalmente inseguro de morar. Você mora aqui desde? Desde 87. Desde 87. O que mudou de lá pra cá? Ah, bastante coisa. Quando eu mudei pra cá, né, não tinha asfalto, não tinha rede de esgoto, não tinha energia elétrica, o ônibus passava na pista, a gente pra pegar o ônibus tinha que ir até a pista pra pegar o ônibus. Hoje a gente já tem o transporte público circulando, né, nas ruas, então teve muitos avanços, assim. Você fala do bairro, Roberta, com muito orgulho e tal, sim. A gente percebe que mexe até com você. Você não trocaria aqui por nenhum outro bairro não, de Campinas? Não, não trocaria. Eu gosto de morar aqui. Foi um bairro de... A princípio não foi um bairro de escolha meu, foi um bairro de escolha dos meus pais. Mas eu casei, né, tive a oportunidade de morar em outro lugar, mas eu quis morar aqui, escolhi morar aqui. Né? Então foi aqui que eu passei a maior parte, né? Da minha história foi aqui. Foi aqui que eu cresci, foi aqui que eu me tornei adolescente, jovem, adulta, né? Hoje tem meus filhos que moram aqui. Nascidos aqui. Nascidos aqui, estudam aqui no bairro, né? Frequentam a igreja aqui do bairro. Então, a minha história tá aqui. Meus amigos são daqui e eu não trocaria aqui por outro bairro de Campinas. Vamos então dar uma volta pelo Parque Santa Bárbara com a Roberta. E a conversa rendeu. Então esse bosque antes era um buracão, as pessoas jogavam muito entulho naquele local. Era até perigoso, as mulheres em geral assim, tinham muito medo de passar por ali à noite. Já teve até alguns casos assim, de tentativa, né, de estupro naquela região. E aí foi quando os moradores começaram a pedir muito melhorias naquele entorno. Então era uma área suja, com muito lixo. E agora não, agora você vai lá, você já percebe assim, que tem muito lazer, tem muita natureza. É um ponto de encontro dos moradores, tal, o pessoal que queira fazer até uma atividade física, né, o que é bastante bacana. Sim, lá tem uma academia para terceira idade, tem um parque para criança, tem a Lagoa dos Patos, tem os quiosques que as pessoas usam para fazer piquenique. Eu mesmo já fui lá, já fiz piquenique com meu filho. Dá para fazer um churrasquinho ou não? Dá para fazer também, dá. Bom, isso é bom, né? Eu já fiz bastante coisa lá, tanto para mim, assim, para meus filhos com piquenique, como também já levei turminha de catequese, a gente já fez gincana da Páscoa por lá. Lá é um lugar muito bom, assim, para convivência. Olha, andando aqui pelo bairro, a gente encontra algumas figuras bem bacanas, personagens bem interessantes, como por exemplo é o caso do seu Zé Maria. Ele mora aqui no Parque Santa Bárbara há 30 anos. É tempo, hein, seu Zé Maria? O que o senhor lembra de mais positivo aqui do bairro que o senhor mora há tanto tempo? Ah, eu lembro de quando começou o crescimento do bairro, quando fez o loteamento, né? Eu prestava serviço na Sanasa, então eu
consegui crescer junto com o bairro. Eu dava manutenção na parte de água da Sanaz, então eu vi o crescimento do bairro. E depois deu uma parada, mas eu acompanhei bem o bairro. Agora, o que me chamou a atenção, a gente estava inclusive passando de carro, né? Eu e o repórter cinematográfico Márcio. E a gente viu o senhor parado e falou, vamos lá, de repente tem uma história boa. Daí o senhor contou que mora aqui faz 30 anos, é tempo pra caramba, né, seu Zé Maria? E a gente viu o senhor sentado exatamente aqui nesse banco, numa paz, numa tranquilidade. Agora, que horas são? Que horas são agora? É 2:30 da tarde. Pô, numa segunda-feira, 2:30 da tarde, sentadão aqui tranquilo, é uma boa, né? Chegado. O bairro já foi até mais tranquilo, mas ainda é um bairro, em vista de muitos lugares, ainda é um bairro bastante tranquilo. Isso não tem preço, né, seu Zé Maria? Não, tranquilidade. Isso é a, né, melhor coisa, a tranquilidade, né? O senhor costuma ir no bosque ali? A gente vai conhecer já o bosque. Aqui no Parque Santa Bárbara? É. Sim, eu passo lá fazendo caminhada quase todos os dias, dá pra ver assim mais ou menos. Pois é, um dos lugares mais procurados pelos moradores aqui do Parque Santa Bárbara é justamente esse bosque aqui. Porque tem muito verde, tem um ar puro impressionante, além disso tem inúmeras opções para as pessoas, por exemplo, fazerem atividades físicas. Aqui tem academia, tem uma pista de Cooper de 540 metros, isso sem contar a paz e a tranquilidade desse lugar. No bosque, o bate-papo foi com o Francisco, que é o presidente da Associação de Moradores do Parque Santa Bárbara. Mas aqui no bairro, ninguém chama o Francisco de Francisco. Ele é conhecido aqui como Roberto Carlos. Desde criança que eu acompanho a história do cantor Roberto Carlos, desde a Jovem Guarda, né? Aqueles programas na TV Record e outras coisas, né? E até hoje eu coleciono Roberto Carlos. Eu participo de shows com violão, com teclado e até videokê. Eu gosto de cantar as canções do rei. Então cante uma música do rei pra gente. Capricha, hein? Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu... Que bacana, Roberto Carlos. Mas e o bosque? Esse bosque aqui foi uma revitalização em 2012. Que era, como a Roberta falou na entrevista passada, e ela falou sobre isso aí, era um local abandonado, né? E teve a revitalização e hoje ele leva esse nome da doutora, né? Que você já citou aí. E é uma área de lazer que o pessoal usa como cuidar da saúde, porque é a caminhada, a academia de terceira idade, né? Então eles usam isso aí cedo e à tarde e é muito bem visto pela população, esse bosque aqui. O Parque Santa Bárbara tem aproximadamente 10 mil moradores. Quanta coisa mudou por aqui desde o final dos anos 70. Lá pra cá mudou muita coisa, porque quando eu mudei pra cá, em 1980, não tinha uma estrutura igual tem hoje, entendeu? Lá onde nós estávamos, não tinha asfalto. Foi uma luta de 30 anos para conseguir a pavimentação naquela área lá. Entendeu? Com a contribuição dos moradores, com o esforço dos moradores, entendeu? E com adesão, pré-adesão, adesão. Então aí, com muita luta, nós conseguimos essas melhorias. O que tem aqui de legal, de eventos? Ah, a gente... A gente viu que tem a igreja ali, tem, né? Tem a igreja, que todos os anos faz a festa junina, né? E a Associação de Moradores, que você conheceu lá, nós fazemos eventos lá também para arrecadar fundos para reestruturar o prédio e aquela quadra, né? Calçada, tudo isso aí é através de festas beneficentes com a ajuda dos comércios, com a ajuda de moradores, com a ajuda de empresas. Então... é importante que isso seja elevado, tá bom? Porque até então aquele prédio foi calçada, quadra, tudo. Tem a colaboração de moradores e empresas que doaram material e mão de obra.
para a gente conseguir manter aquele salão de pé. Antes, no bairro, tinha o lixão, que incomodava os moradores. Agora é bem diferente. O lixão que era aqui não existe mais. Hoje é feito o monitoramento ambiental da área do aterro e de um trecho envoltório para verificar as condições do solo, água e ar. Pois é, né? Tá gostando? Tá bacana as curiosidades aqui sobre o bairro. Mas é o seguinte, não saia daí, porque daqui a pouco, no próximo bloco, a gente vai mostrar muito mais curiosidades sobre o bairro. Inclusive, tem um bar, amigo, tem um bar por aqui que o pessoal saboreia, olha só. Um pé de frango, que é uma delícia. Não saia daí que a gente volta já já. Pois é, estamos de volta para falar um pouco mais aqui sobre o Parque Santa Bárbara. E olha, é impossível a gente contar um pouquinho a história do bairro sem falar da companhia Cia Santa, que é uma companhia teatral que tem já faz 46 anos, só aqui no Parque Santa Bárbara, desde 1996. Olha que legal, a gente vai bater um papo com a Beth. Ela é atriz e também produtora. Tudo Olá, bem, Beth? André, seja bem-vindo. Muito obrigado pela recepção. Prazer é todo meu recebê-lo aqui. Então tá bom, vamos bater um papo, Beth? Fica à vontade. É isso aí. Que legal aqui, né? Sim, sim. Nós estamos aqui, você sabe que a companhia tem mais de 45 anos, né? 46 anos. E a gente está aqui mais ou menos desde 96. Levando cultura, né, pro pessoal aqui do bairro, muito legal. E como que funciona? São quantos atores, mais ou menos, Beth? A gente tem, em média, 30 atores, né? A gente tem alguns atores fixos, eventuais, a gente conta com muitos parceiros também, né? Que é bem bacana, assim. E também eu gostaria de falar para você... Pois não, Beth. Porque você falou do bairro, então eu gostaria de falar para você do ponto de cultura, que nós somos ponto de cultura, então nós recebemos aqui várias pessoas, né, o público aqui do Parque Santa Bárbara, para assistir os nossos espetáculos aqui na Cia Santa. E como que faz para o pessoal assistir? Então é divulgado, nós temos o site, então nós fazemos toda a divulgação por esse site. As pessoas vêm, retiram o ingresso antes, uma hora antes da apresentação. E nós contamos aí com repertório, em média, mais ou menos 10 espetáculos, que são os clássicos da literatura infantil. Né? Além dos outros espetáculos que nós trabalhamos também, que são peças empresariais. Então a gente tem uma parceria com muitas empresas, onde a gente faz para eles os espetáculos para CIPAT, né? Que são peças empresariais, fala sobre segurança de trabalho, qualidade de vida. Ô Beth, queria que você falasse sobre o programa Escola Vai ao Teatro. Então, esse programa, André, é bem interessante porque, assim, é uma forma da gente levar também um pouco de cultura para alunos de rede pública. Nós trabalhamos também com colégios particulares. Então, o que acontece? A gente recebe os alunos aqui no nosso teatro, onde nós conseguimos um preço promocional. Ou seja, a gente trabalha com eles. Em contrapartida, a gente consegue dar essa promoção, porque a gente não consegue atender todo mundo pelo ponto de cultura. Então, nós temos esse programa, né, que é a Escola Vai ao Teatro. Né? A gente consegue essa contrapartida com os alunos. E a criançada adora. Nossa, eles ficam encantados, né? Qual a capacidade aqui, Beth? Porque dá para ver que é uma estrutura bem bacana, sim, né? Então, é assim, André, o nosso teatro, nós temos 135 poltronas fixas, como você pode ver, e nós contamos com cadeiras extras. Dá mais ou menos, em média, 170, 180. A gente chega a receber aqui 600 alunos por dia. Nossa. A gente chega a fazer 4 apresentações por que dia. Que bacana, né? E volta agora em agosto. Isso. Como os alunos estão de férias, né? Então a gente volta com esse programa em agosto. Tá. E aqui o que é mais ou menos? Uns 80 metros quadrados? Ai, por aí.
né? A gente tem e é confortável, esse, é legal, é uma opção muito bacana. Aqui, né? Que dá para você fazer muito espetáculo aqui, dá para você... Não sei se você conhece a língua, né, teatral, nós temos as coxias, a gente tem, a gente chama isso aqui de urdimento. O quê? Urdimento. Dá para você enforcar cenário. E aqui tem assombração? Olha, André, como todo teatro tem. Você sabe que aqui sempre aparece uma mulher de branco, que muitas pessoas já viram essa mulher aqui, mas ela não é mal, não. Ela é uma pessoa boazinha, tá sempre aqui olhando a gente, cuidando a gente. Ô, Beth, você tava me contando aqui, imagino que seja praticamente uma família, né, que os artistas, os atores, as atrizes, eles têm moradia aqui? Isso, nós temos uma moradia que a Cia Santa disponibiliza para quem mora longe, então tá disponível para quem quiser ficar aí. E pode ficar aí, pode, tranquilo. Tem não paga de tudo, nada. Não paga nada, tem de tudo. Puxa vida. Internet, quartinho arrumado, tem tudo. Bom, e aí, qual que é a próxima peça? Como que vai ser? Então, que tipo de peça que hoje é feita a gente, antes de você chegar, nós estávamos ensaiando um espetáculo que chama Circo Qualidade, uhum. Que a gente vai fazer para uma empresa, que fala sobre qualidade, tudo acontece dentro de um circo. Né? Essa peça nós vamos estrear agora na próxima semana, semana do dia 22. Como que é a peça? Fala um pouquinho mais pra gente essa tudo que acontece no circo. Essa peça, a gente fala uma linguagem técnica que a empresa passa pra gente, mas tudo assim com um bom humor, sabe, divertido, tem palhaço, malabarista, perna de pau, mágico. Então é super divertida a peça. Que tipo de peça você mais gosta de fazer, Beth? Olha, eu gosto muito de fazer comédia. O que é difícil. É, mas você tem um jeito difícil. De engraçadinha aí. É difícil fazer comédia. Quanto tempo você tem de teatro? Eu iniciei na minha atividade teatral em 95. Então, desde 95 eu tô aí nessa estrada. A gente viajou muito, a gente trabalha também com... A gente tem alguns patrocinadores, né? A gente trabalha com PROAC, Lei Rouanet, então a gente chegou a viajar para fora. Nós fizemos alguns países andinos, como Equador, Colômbia, Peru. Então a gente fez 6 cidades cada país, levando, sabe, um pouquinho de divertimento. Porque essa é a nossa missão, né? Levar divertimento e cultura para as pessoas. Bom, falando especificamente aqui do bairro, né? Uhum. As pessoas gostam muito de vir ao teatro. Eles amam e estão sempre perguntando pra gente quando vai ter, quando vai ser a próxima peça. Sempre, sempre, eles adoram. Os vizinhos mesmo, quando nós temos aqui esse programa Escola Vai ao Teatro, a gente está sempre recebendo os vizinhos aqui, eles se acomodam e assistem o espetáculo. Bom, feliz então os moradores aqui do Parque Santa Bárbara que tem essa opção, né? E essa aqui é uma sede que está sempre disponível para o pessoal do bairro, quem quiser. Sério? O pessoal vem aqui, a gente dá oficina também, a gente tem várias oficinas. Isso é aqui. Legal. Exatamente. Então é uma sede. Muita gente vem ensaiar. Aqui no nosso teatro. Aqui vocês formam atores, atrizes também? Sim, também. Como que funciona também. Isso, Beth? Então, nós temos o curso, né, que é pelo Ponto de Cultura. Então, geralmente, em julho e em janeiro, nós temos esse curso que chama Curso de Férias, onde a gente tem oficinas, cursos de teatro para as crianças, jovens. É que bem legal, bacana, que bacana, interessante. Bom, Beth, foi um prazerzaço conhecer prazer aqui. É todo meu. E fica à vontade, quando vocês precisarem, aqui é a casa de vocês. Então tá bom. Valeu, Beth. Prazer em conhecê-la e sucesso aí, tá bom? Muito obrigada. Pra você também. É isso aí. A gente continua então dando uma volta aqui pelo Parque Santa Bárbara. Uma das curiosidades aqui do Parque Santa Bárbara é certamente esse bar aqui, ó. Porque tem uma receita muito especial que chama a atenção dos moradores aqui do bairro. Fica lotado, a gente vai mostrar já já como funciona tudo isso. Bom, e quem vai contar como que é essa receita, o que é essa receita, é a Neia. Tudo bem, Neia? Tudo bem. Que receita que é essa? Conta pra gente, que chama a atenção de todo mundo aqui no esse bairro. Esse é o nosso famoso pé de frango. Ele é preparado por mim, né? Faz 8 anos que a gente está com esse pé de frango, famoso pé de frango, que não só na região aqui do Parque Santa Bárbara, mas Hortolândia, Valinhos, Paulínia, entendeu? Chegou e estendeu muito longe. Agora, pé de frango, como que é isso? Quanto você cobra? De graça? Como que é? O pé de frango para consumir aqui no bar é cortesia, né? Para o consumo de bebida, eles pegam, se servem à vontade. E para viagem, a gente trabalha com a marmita, que é R$ 7 para viagem.
Então não é só o pé de frango, vai moela, vai pescoço, vai coração, fígado. E aí o pessoal adaptou toda segunda-feira como se fosse segunda da ressaca, no Bar do Júnior. E aí pegou essa moda há 8 anos. É de segunda-feira, né? Segunda-feira, toda segunda. E como segunda-feira que surgiu essa ideia, né? Essa ideia foi sugerida por um cliente, o Sérgio Martins, e a gente começou nesse caldeirãozinho aqui. E hoje a gente tá com mais de 30 quilos. Então quer dizer, antes era feito aqui? Era feito aqui. Puxa vida! Era os nossos primeiros clientes, foi nessa vasilhinha de... Quanto cabe aqui? Essa aí acho que a gente começou, acho que uns 3 quilos. 3 quilos, e hoje eu tô vendo que são 3, são, né? São 3 panelas, moela e os pés de frango, com pescoço, fígado e coraçãozinho. Então a gente vai mostrar como que é, como que funciona essa receita, o que que vai na receita, porque eu já tô sentindo o cheiro aqui. É, o cheiro aqui vai longe. Então mostra pra gente, são 3 panelas. São 3 panelas, né? Então eu já escaldei, eu vou começar a preparar, vou escaldar, lavar, fazer o tempero, né? Eu ponho um pouquinho de açafrão pra dar uma cozinha no pé, porque um pé branco o cliente não... acaba ficando meio com receio de pegar. Mas como ele fica colorido, aí fica no ponto. Agora você me dá licença que eu vou pegar minha panela. Pois não. Que eu pego. Sinta-se sozinha. Em casa. Todos os dias de segunda-feira sou eu que escorro sozinha. Agora vou pôr o pé de frango e ele vai cozinhar. Então vamos lá? Então vamos lá. Eu ponho um pouquinho de óleo, por causa que eu uso o alho líquido. Quanto vai de óleo, mais ou menos? Um fio de óleo? É, um fiozinho de óleo, só pra não queimar o alho. Quem que é isso aí? Alho? Alho líquido. Ah, que joia! Porque dá um sabor especial aí no especial, pé de frango. É. Tem gente que não gosta do alho triturado, né? É. Então eu uso esse daí. Uhum. Deixa refogar. O que é isso frango. Aí? Isso aqui, ó. É vinagrete? É tipo um vinagrete, né? É a cebola, o tomate e o pimentão. Isso aí você serve junto também? Não, isso aqui vai pra refogar vai o pé antes. De frango. Ah, que legal! Vai. Vamos dar uma aquecida aí, né? No alho. Aí eu vou e coloco. Eu pico ele antes e deixo congelado. Dou uma mexida. Duas colheres de açafrão, 3 colheres de sal e aí eu mexo e deixo. Quanto tempo você deixa aí depois? Não, até dissolver o açafrão, não precisa refogar tanto a cebola, o tomate, porque ele vai cozinhar e aí é onde ele vai pegando gosto no pé de frango. Então tá bom, sem, né? Sem precisar refogar. Então fechou. Vamos combinar o seguinte, a gente volta mais tarde então para ver, conversar com os clientes e saber de fato o que eles acham desse pé de frango que é muito comentado aqui nos 4 cantos do Parque Santa Bárbara. Bom, pelo cheiro tá muito bom. Tá. Eu vou querer experimentar também. Tá bom, okay, né? Ok. Até já então. E antes de a gente mostrar a comida pronta, o bar cheio e tudo mais, dá tempo de conversar com a dona Conceição, que mora no Parque Santa Bárbara faz 40 anos. A casa dela foi uma das primeiras do bairro. São tantas recordações. Eu lembro que a gente veio pra cá, eu tinha 21 anos, e tinha, depois de um tempinho, morou outras pessoas por aqui. Então a gente se ajuntava, né? A gente era casado, se ajuntava e a gente ia fazer arte. Tipo... fazer um Judas para pôr lá na beira da pista para ele ficar levantando a mão e os ônibus paravam. E no fim a gente acabava até chamando a polícia pra gente, né? Essas eram as brincadeiras. E tinha o futebol dos meninos que se vestia de mulher.
E tinha o pessoal da comunidade, que vinha o padre aqui, ele tirava o sapato para rezar nas casas e ia descalço, porque aqui, conforme você andava, você saía com o sapato baixo e ficava dessa altura de barro. Então, essa época que eu sinto falta daqui. Aquela amizade que a gente tinha, aquelas brincadeiras que a gente fazia. A gente fez a primeira quadrilha aqui, a gente arrumou até uma carroça para levar a noiva. E as fotos servem para que a dona Conceição nunca se esqueça de como era o Parque Santa Bárbara. Pois é, agora já anoiteceu, a gente voltou aqui no bar e olha, a galera já tá comendo o pé de frango. Como você chama, amigo? Osmar Peixoto, de Aquino. Osmar Peixoto, tá grande sua tigela aí. O que, que tem aí, além do pé de frango? Pé de frango, tem moela, pescoço, figo, e um arrozinho e uma farinhazinha. Beleza, hein? Tô aqui pra curar a ressaca de ontem. E tomando uma cervejinha, então, melhor ainda. Cervejinha pra acompanhar, melhor ainda. Bom demais, viu? E vem sempre aqui? Toda segunda. Bato cartão. Cara, mas qual que é o segredo? Fala um pouquinho mais pra gente sobre o que é comer pé de frango, que não é algo muito comum, né? É, então, é gosto, né? Pra ressaca, principalmente, eu adoro. É gosto. Pé de frango não tem muito o que comer, mas você vai roendo ali, eu gosto. Modo caldinho, arrozinho. É bom demais. É bom demais. Muito bom. Beleza, pois é, tá lotado aqui o bar, a gente vai bater um papo com mais gente, porque o pé de frango aqui realmente caiu no gosto da galera. Pegando aí, amigão? Opa, o pezinho de frango, pescoço, manuela. Muito bom. Mas tá caprichando no prato aí. Não, aqui é janta. Eu falei pra mulher que não ia jantar em casa, vou jantar aqui. Bom demais. Vale a pena. Vale a pena. Saboroso, tempero bom. Um arrozinho com uma farinha de mandioca. Vai ficar bom demais. Bom apetite. Obrigado, é nóis. 18 anos a tradição. Pessoal, segunda-feira, carteirinha, fidelidade aqui com a gente aqui. Tem uma galerinha boa aqui com a gente, toda segunda. E segunda não é um dia muito apropriado para o pessoal sair de casa e tudo mais. E o bar lotado dentro e fora do bar. Graças a Deus, é a segunda da ressaca. Bom, tô aqui com a dona Maria da Graça, é a terceira vez que ela vem aqui ao bar para, claro, saborear o pé de frango. Tá bom, hein? Mas chamou atenção aqui no pé de frango. Ah, é? Como eles tratam a gente, né? Eles tratam a gente muito bem, né? São muito educados, né? Então, muito bom. E o pé de frango tava bom? Muito bom. O que tem de diferente no pé de frango? Porque pé de frango não é tão comum assim, né? O pessoal come a coxa, asinha, né? Não sei. Não sei porque que ele é tão diferente, mas é muito bom. Toda segunda-feira é... pé de frango. Já deixa separadinho. Segunda-feira é dia de pé de frango. Dia de pé de frango. Tantas violetas velhas sem cor. É só morder. Isso. A mente, hein? Parabéns. Obrigada. Obrigada. Fique à vontade. Muito bom. Bom, pessoal, esse foi o Meu Bairro na TV, diretamente aqui do Parque Santa Bárbara. Foi um prazer enorme poder contar um pouco a história deste bairro, várias curiosidades. Agora a gente se encontra numa próxima oportunidade contando mais histórias de outros bairros na TV.